Martins, seja bem-vindo ao meu canal de React e vamos a mais um React Extra. Hoje assistiremos Bob Royale com a canção Fever Pitch. Se inscreve! We don't buy, but we might when you start to sweat. Looking for the place to be. Bobby covers A to C. We got amazing me. Got the horns and the bass and the guts and the cuss replacing me. Wayne said it's his party on. My brave friends wrap the cardigans. Get your margin back. We got this all in hand. Cause party people get in. Songs above. Everybody is a beauty queen. In between when we do the teens, there's a food routine. Hit the smoking team. Let the poor honey honey is too extreme. Now scream and prepare to get down. Cause we in the club, baby, and be ready. We'll reach that fever pitch tonight. Everybody in the house just feel alright. With G on the cut and chips on the beat. Guaranteed to make you move your feet. We'll reach that fever pitch tonight. Every everyday trouble inside of fight. Party people in the place just bring the heat. Fever pitch tonight.
Bom, antes de mais nada, Bob, amei seu som. Eu amei, amei, amei. Quando começou o vídeo, eu não sabia o que esperar, porque parecia um filme meio de terror, então você não sabe que música vai vir. Foi uma grata surpresa. Essa música me lembrou um pouco os tempos da disco, mas ao mesmo tempo com um toque moderno. Então teve uma pegada meio hip hop, com uma roupagem disco. Eu amei essa música, gente. Vocês viram como eu fiquei empolgada. Me surpreendeu, eu realmente não esperava. É um pop diferente, eu amei, amei, amei. E se você também curtiu o som do Bob Royale, as redes sociais do Bob estarão aqui na descrição. O canal do YouTube está aparecendo aqui na tela, então sigam Bob Royale. Eu vou assistir as outras canções dele agora. Não tinha assistido antes para não estragar o react, então eu nunca assisto antes nada do cantor que eu vou reagir, para não estragar a surpresa, e foi uma grata surpresa. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo. Além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo! Beijo!